A fuga das galinhas, hehehe. Agora os criadores de A Fuga das Galinhas estão de volta com a dupla que começou com eles, Wallace e Gromit. Oh yeah, Wallace e Gromit. Gromit, velho amigo, eu preciso de ajuda. Uou, dúvida, pá. Vai, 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 vai. Cachorro, que nunca te disse nada. Pip, pip, pip. Sons de grilo. Oh, yeah. Vai, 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 vai. Xa, xix, bê, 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 bê. Não, não, não tem problema de correr. Mas, senhora, essa fome eles pegaram com um coelho tão grande. Ah, que isso, Gromit? Um pouco mais atraente. Vou comer mulher que ela é gostosa. A batalha dos vegetais. Pude-te lá, puca, vaca, vaca, vaca. Oh, oh. Ai! Essa você mereceu, hein, seu idiota. Ah, flipa, flipa! Ah.